Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Estamos de volta aqui com mais um vídeo e desta vez não é pra falar sobre a Circuit, apesar de estar rolando aí a semifinal da Norte América, que é a E8 contra a Hummers e a Xeno contra a UE, cara. Mas o foco do vídeo não é esse, ok? Nem sobre o competitivo em geral. Estamos aqui pra fazer um vídeo que eu gostava de fazer muito antigamente, que era o Open Case. E estou voltando aqui, vou ver se eu consigo trazer com mais frequência, mas obviamente dá aquela segurada. Tô trazendo aqui sobre o evento Warpaint, que é um dos melhores eventos, na minha opinião, que veio dos últimos tempos. Meu Deus, essa arte de fundo aí da tela do menu tá linda demais. Do menu do jogo tá linda demais. Gostei demais. Tem Tentation. Cara, eu comprei aqui a oferta do vencedor. Bem difícil ter essa oferta, acabei comprando ela. Consegui comprar 16 caixas vezes 10 premium. E uma comum ali que veio no passe, não comprei o passe, ok? Eu acho que eu tenho tempo ainda de fechar ele. Bora ver, né, rapaziada? Vamos ver o que eu vou fazer. Não tá indo pro lado, mas agora foi. Se eu conseguir completar ele até o mês que vem, eu penso em comprar ele, não pelas skins, ó, apesar da P250 que tá muito linda, mas sim pelas caixas que vem e também vem muito crédito. Então você tem basicamente um bom retorno. E também tem skin de granada, cara. Eu não tenho muito skin de granada, acho que eu tenho só uma Smoke. Não, tem uma HE, só uma HE com skin. Então tem umas HE, umas skinzinhas aqui. Tá nice já demais. Mas chega de enrolação, bora para o que interessa. Vou estar abrindo aqui essa comunzinha. Acho que não vai vir nada demais. Acertei uma grau 1. Meu santo Deus. O Hat, pelo menos. Duplicada. 50 pra conta, tô quase conseguindo pegar uma faca aqui. 19 mil, falta só mil, acho que eu consigo pegar, hein, cara. Mas eu esqueci de falar as skins que eu mais quero. Cara, as skins que eu mais quero tá entre essa luva, que tá linda demais, essa faca, a Balisong, Crustacean. Eu não sei falar inglês, mas tamo aí no na meta, né. Cara, tem muitas skins lindas. A skin que eu menos quero é essa aqui, mas obviamente se eu ganhar eu vou ficar muito feliz. E a Elite aqui, a Karambit Elite, meu amigo, é uma perfeição, cara, vai combinar demais com essa luva. E das grau 6 eu quero todas, sem exceção. Mas a que eu menos quero ganhar, mas se eu ganhar vou ficar muito feliz, é a da Uhatio. Eu não uso muito, então não tem muito pra quê ganhar, mas da AK-47 é a que eu mais quero. Meu Deus, se eu ganhar essa aqui eu vou ficar feliz demais. E também a da B250 do Hello Age. Só que da a animação dela, da apresentação, da inspeção dela, eu achei muito linda. E é algo que eu quero demais. Da grau 5 eu quero essa AK. Eu acho ela muito linda. A Smokezinha também vai, até a SVD M4 não é uma skin que eu quero tanto. Não gostei tanto dela, até que é bonitinha, mas se vier é lucro. Grau 4, grau 3, grau 2, não importa muito, porque dei muita skin e não interessa tanto assim. Vamos abrir de duas em duas. Bora ver se vai dar sorte. Opa, já veio uma G5, tamo no safe já. G5 e G4 ou G3? G3, né? Ok, duas duplicadas, tá muito ótimo. Já conseguimos mil pra comprar a faca, fechou. Já temos uma faca, garantimos uma faca, então. Vamos mais uma aqui. Duas G3, Brasil, tá safo. Ok, uma Hot, uma RSVD duplicada também. Ok, eu não quero mais duplicar não, joguinho. Se quiser me dar uma skin nova, eu agradeço. Grau 4, grau 3. Bora ver o que vai vir. Caraca, ó. Catacomba, eu não tinha. Mas, porra... Bonitinha, cara, bonitinha, mas eu não uso. Tá safo, vamos lá. Mais duas aqui. Grau 4, grau 3, caraca, você tá vendo? Grau 4 e grau 3, cara, porra. M4, MP5. Oh, cara, eu amo essa skin, acho ela muito linda. Vou até equipar ela. Vou dar uma jogadinha com ela, acho muito bonita essa skin. Era uma das skins que eu mais gostava antes de vir o passe, essas coisas. Vamos ver as duas últimas. Não, vou abrir uma por uma. Calma aí. Pô, tem que ter aquela atenção, né, rapaziada? Nossa, grau 4... Grau 3 ainda, né? Nem grau 4. Ganhamos só uma grau 5 até agora. MR. Nem pra ser uma mais bonita, mas tamo lá, né? Muito obrigado, jogo. E também, pra fechar aí, grau 3. Tá, o safo, tá bom. MP7. Caraca, cara. Essas caixas aí me deu uma tristeza, hein, rapaziada? Me deu uma tristeza das grandes. Dupliquei 1000 créditos azuis. Ganhei muita pouca skin. Acho que só a MR aqui. Deixa eu ver, só a MR mesmo. Arte, que bonitinha, mas... tem skin melhor, né, galera? E a... deixa eu ver, cadê ela? Aí a Catacombe, né? Catacombe. Grau 4, bonitinha, bonitinha.
Então essa aqui, essa Biotic, muito linda ela também. Crack, hein? Mas vamos lá. Chega enrolação. Meu amigo. Mano, tem que vir pelo menos uma coisa boa, cara. Vamos com uma. Depois eu vou com duas, uma, duas, uma, duas, uma, duas. Tá, a primeira já não deu muito certo. Grau 3, tá, fechou. Duplicado ainda por cima. Tá, duzentinho já. Já dá pra comprar uma grau 3 aí. Opa, era duas agora. Tá. Grau 3 de novo, cara. Tá ficando. Ah, é ela mesmo. Não, é outra, tá. Não gostei. Um duas aqui. Nossa, eu jurei que é uma grau 7, velho. Vocês não têm ideia do tanto que eu gelei agora. Mas daí eu vi a segunda. Nossa, e era... meu Deus, que depressão que tá vendo. Vamos lá. Vou abrir mais uma agora. Opa. Pera aí. Tá, a outra é grau 3. Porra, rapaziada, tá feio o negócio, cara. Tá feio. Não ganhei nada de bom ainda. Tá, bonitinha. Grau 4, grau 4. Porra, bonita pra caralho, hein? Nossa, topzinha, topzinha. Legal. Abri 3. Vamos lá. Ah, velho, você tá de sacanagem com a minha cara. Sério mesmo. Meu Deus, não dá nem graça. Olha, olha, caraca, velho, que depressão. Lá. Porra, aí está de zoeira. Nossa, tá muito de sacanagem com a minha cara, jogo. Nossa, velho, não é possível que não vai vir uma skinzinha boa. Nossa, não é possível que não vai vir uma skin boa. Vamos chegar de enrolação. G5, pelo menos. Vem AK, pelo amor de Deus, AK. Não, é esse. Ah, nossa, não é possível, cara. Meu amigo, que OP. Nossa, não dá nem pra comprar uma AK, velho. Nossa, que OP case horrível. Na moral, não veio nada de bom, cara. Aí não dá pra comprar nem. Nossa, aqui dá pra comprar, beleza. Mas não, não é beleza. Meu Deus, velho, não consegui comprar nada. Olha isso, eu já tinha essa aqui. Ganha essa aqui. Nem tem skin pra ela, viado. De grau alto. Caraca, nossa, agora bateu a bad, hein? Porra. Bora ver aqui. Cara, acho que essa aqui foi a única que salvou, mas eu tenho essa que é mais linda e essa aqui que é do próprio evento que é mais linda ainda. Caraca, negão. Deu uma animaçãozinha aí. Porra, agora fiquei triste, hein? Tem essa aqui, ó, que é de. Nem sei de onde que é essa coisa aqui, mas é mais bonita que essa aqui. Cacetada. Olha essa aqui linda pra caralho também. Caraca, agora desanimou, hein? Cacetada. Nossa, olha essa. Olha que bicha. Olha essa aqui. Essa aqui é mais bonita que ela. É de passe ainda. Caraca, velho. Ó, não dá nem pra comprar essa coisa aqui. Tá. Nossa, ferrou, rapaziada. Ferrou. Vou tentar juntar mais 500 pra ver no que dá. Pra comprar mais uma caixinha. Caraca, cara. Mas, porra, agora pra. Ah, agora. Nossa, agora. Rapaziada. Olha isso aqui. Olha que merda. Nossa, velho. Nem pra ver isso aqui, ó. Nem usa FP6. Só pra fazer missão mesmo. Pra matar cara na casa. Nossa senhora. TRG tem que vir. TRG é padrão. Você me ganha TRG. Olha o tanto de TRG que eu tenho, cara. Isso aqui é tudo de evento, rapaziada. Olha isso aqui. Ó. Evento, evento. Evento. Eu dei mais. Só porque ele passa. Não lembro se isso aqui é evento. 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 E as que não é de... Ela é de evento, mas ela vem no passe também. Então é passe. Nossa, mas agora. Pô, desanimou. Olha essa coisa aqui, cara. Nossa, dá. Pô, dá pra mim comprar o. Ah, verdade, galera. Eu tenho a SG dessa skin, ela é bonita. A SG, eu acho que vou comprar a SG, cara. Mas não sei, eu acho que vou comprar. Ó, tem essa aqui, pode ser. Ó, dá pra comprar três skins de grau 3. Achei essa aqui muito linda. Ambas, as ambas são lindas. Mas essa aqui, nossa, aqui dá uma. Chama mais um pouco a atenção, né? E a Gaezinha, cara? Ah, a Gaezinha é grau 5, né? Pô, nem precisa ser grau 4, baianinha. Cara, minha chance é duplicar uma grau 4. É, pra mim poder comprar uma. Mas é isso aí, rapaziada. 27 caixas abertas.
Nenhuma skin boa, cara. Tá, dá pra me comprar uma faca, mas, pô, não era o objetivo, era ganhar o objetivo, né? Quero comprar uma Kukri, mas, galera, vou fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram. Vou ficando por aqui e até a próxima. E fui.